Clyde Big, tá? Big and longer. Long and light hair. Opa, Oduan. No hair, no smoker, but I be too. Muito parecido com uma barca. Cilíndrica. Have more. Seguindo a trilha, vai entrar, vai incorporar a trilha agora. Desceu. Desceu da trilha. Arrasou! Eba! Se as pessoas olhassem mais para o céu, elas saberiam o que é um avião e o que não é um avião, entendeu? E aí as pessoas que olham para o céu, que assistem o céu, que fala de fenômenos, aí as pessoas não entendem. Mas é assim, né? A gente vive tantas vidas para ser entendidos. Na minha concepção, agora sim tem um barulho de avião no ar. Certo? Porque o avião também tem essa característica, faz barulho. É isso, né, melenguinho? Brilha, brilha, light, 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 light. Pelo menos, né, os melenguinhos? Aí agora já tá redondo, já tá meio arredondado, abaulado. Entendeu? O avião não faz isso, não, chuchu. Nem dá essas piruetinhas aqui, ó. Fazendo esse samba aqui, ó. Esse samba de crioulo, doido, descendo mais. Tragou? Me ajuda aí, gente. Me ajuda aí. Tá ok? A gente termina aqui com essa florzinha linda, ó. Oxalá.